Passo 42, em Paragominas. Alô, Wallace Natan, forte abraço, Wesley Ribeiro, alô, DJ Ed Banana. Valeu, Ricardo Oliveira, forte abraço pra você também, toda moçada que com certeza enaltece nosso trabalho. Aumente o volume, que é diferente, DJ. Prêmios para o grupo mais animado da noite. Sorteio de várias garrafas de Xandão pra moçada curtir. É a noite do WhatsApp pra você curtir. Sorteio de vários prêmios e brindes. Noite mais inigualável que você já viu.